fé em Deus traz o brilho de uma manhã radiante para as nossas almas, mesmo quando enfrentamos a escuridão de uma noite sem estrelas. Em meio às vicissitudes da vida, encontramos momentos de profunda escuridão, onde as estrelas parecem se esconder e a lua se recusa a brilhar. No entanto, é exatamente nesses momentos que a fé se torna o farol que ilumina o nosso caminho. A fé em Cristo não é uma mera crença passiva. É uma força ativa que transforma uma verdade poderosa que declara com autoridade sobre as circunstâncias. A fé nos leva a ver além do visível, a crer além do compreensível. Ela é o amanhecer prometido após a mais longa das noites, o calor que derrete o gelo da dúvida e o sopro que dissipa as nuvens do medo. A fé em Cristo é a certeza de que mesmo na noite sem estrelas, não estamos sozinhos. Deus está conosco. Sua presença é constante e sua palavra é inabalável. A Bíblia está repleta de declarações de verdades poderosas que fortalecem a nossa fé. Em Hebreus capítulo 11, versículo 1, somos lembrados de que a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Essa certeza não é baseada em evidências físicas, mas na confiança absoluta no caráter e nas promessas do nosso Deus. Através da fé, abraçamos as promessas divinas como realidades presentes em nossas vidas, mesmo quando ainda não se manifestaram. Cristo é o sol da justiça que traz cura em suas asas. Malaquias capítulo 4, versículo 2. Ele é a luz verdadeira que ilumina todo homem. João capítulo 1, versículo 9. Quando permitimos que essa luz invada os nossos corações, somos transformados de dentro para fora. As trevas não podem resistir à luz de Cristo. Elas se dissipam diante da sua verdade e amor. A fé também é uma declaração de dependência. Reconhecemos nossa incapacidade de salvar a nós mesmos e depositamos a nossa confiança na obra redentora de Cristo na cruz. Romanos capítulo 5, versículo 1 nos diz: justificados, pois, mediante a fé, temos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Essa paz transcende qualquer entendimento humano e nos guarda em Cristo Jesus durante as tempestades da vida. O agir de Deus em nossas vidas muitas vezes segue um caminho misterioso. Seus planos são mais altos do que os nossos planos e seus caminhos são mais elevados do que os nossos caminhos. Isaías capítulo 55, versículos 8 e 9. Mesmo quando não entendemos sua vontade, podemos confiar em seu coração amoroso. A fé nos permite descansar na soberania de Deus, sabendo que Ele trabalha em todas as coisas para o bem daqueles que o amam. Romanos capítulo 8, versículo 28. A manhã radiante da fé não nega a existência de noites sem estrelas. Ela simplesmente afirma que a luz do dia está por vir. Ela nos encoraja a perseverar através das provações, mantendo os nossos olhos fixos no autor e consumador da nossa fé, Jesus Cristo. Hebreus capítulo 12, versículo 2. Pois mesmo nas noites mais escuras, Ele permanece conosco. Que possamos abraçar essa verdade poderosa e permitir que a nossa fé seja o alvorecer de cada novo dia em nossa jornada com Deus. Que cada passo que damos seja iluminado pela luz da Sua Palavra e guiados pelo Seu Espírito Santo. E quando finalmente chegarmos ao fim desta jornada terrena, possamos olhar para trás e ver como cada noite sem estrelas foi iluminada pela esperança radiante da manhã eterna em Cristo Jesus. Que Deus te abençoe. Em nome de Jesus. Amém.